Bom, quando a gente fala em bases é, de dados espaciais, várias coisas, várias camadas, elas nos vêm à mente e muitas delas são naturais, afetas aos recursos hídricos. Como nessa tela eu tenho algumas representações da própria, é, dos próprios trechos. Aqui eu tenho, no caso, as, a, os trechos da drenagem estão aqui, mas eu tenho também. É, representações aqui das sedes municipais eu tenho representações das grandes bacias né, hidrográficas aí da América do Sul eu tenho hidrovias eu tenho é, áreas prioritárias para a conservação, eu tenho uma articulação sistemática das cartas topográficas que são utilizadas para extrair as informações da hidrografia, eu tenho semiárido, ou seja, áreas especiais de controle, eu tenho hidrovias, eu tenho uma série de usos, eu tenho curvas de nível que me permitem trazer a representação é, da superfície terrestre para dentro de um espaço em que eu consigo delimitar as minhas bacias e, e consequentemente, extrair processos, eu tenho isoietas, eu tenho tenho é, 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 símbolos que me permitem trazer informações de precipitação ou de fenômenos naturais que, que é, com, comportam, né, incidem para todo o tema da hidrologia, da hidrografia, que é o nosso métier, né, nosso assunto de trabalho. Comitês, áreas especiais de gestão, reservatórios, rodovias, é, biomas e etc. Unidades de gestão. E aqui à direita, ao final, então, eu tenho o nosso famoso domínio. É, domínio das águas, mais informações. Então, nós temos uma diversidade de dados espaciais é, muito grandes, é, essas, todas essas informações. Agora eu vi que o, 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 o apontador ele não foi mais aqui. Então, aqui no final eu tenho o meu domínio. Essas informações, essas diversi essa diversidade de dados espaciais, ela é importante ou por ela ser produzida pelos entes que são gestores dos recursos hídricos, no caso é, ANA, é, Estados, DF, ou por serem dados secundários que nós alimentamos, que são produzidos por outras instituições, IBGE, etc., que alimentam e fazem parte é, é, do processo. E tudo isso. Desde 2000, quando nós tivemos, após a PNRH, a nossa Lei das Águas, a instituição dos seus instrumentos e o Sistema de Informações sobre Recursos Hídricos, determinado, definido como um deles, um dos cinco, assim como a outorga, por exemplo, que a maioria dos senhores, das senhoras trabalham, nós tivemos uma resolução do próprio Conselho também, né, definido aí no âmbito dessa legislação, desse arcabouço teórico institucional como um espaço deliberativo né, normativo para tratar e, e se relacionar com todos esses esses entes né, do sistema de, de gerenciamento de, de recursos hídricos que foi proposto que instituiu aí, definiu bases, definiu fundamentos, definiu é, dados a serem utilizados para um sistema nacional de informações, que é o que foi se consolidando é, como o SNIR. Né? Aqui a gente tem, inclusive, a resolução até 2013, uma resolução antiga, mas que trouxe essas primeiras bases.